Fala, moçada! Começando mais um Esporte Guará aqui pela sua TV Guará, canal 23. Hoje tudo sobre o esporte local. Boa tarde, Dejaí. Boa tarde, Fidelix. Boa tarde a todos. Mais uma segunda-feira e notícia nada boa. Sampaio perde mais uma vez. Até quando nós vamos começar um programa dessa forma? Infelizmente, Sampaio Corrêa perdeu mais uma vez, né? Infelizmente. E o que nós já tínhamos falado aqui por diversas vezes, parece até que o disco já está arranhado. É sempre a mesma coisa, a mesma... A turma fala, Fidel... Inclusive, quero começar o programa mandando um abraço para a rapaziada que teve junto conosco ali na pracinha da Benedito Leite, né? Na feirinha. Feirinha Benedito Leite lá. Tivemos lá com o nosso patrocinador, o Chopp Octus. Sensacional, Octus Shop, sensacional. E o Luciano, a rapaziada lá. Todo domingo eu vou estar lá agora. É? É. Mas foi até agora, esse fim de semana agora. Não, mas a feirinha vai continuar. Vamos lá? Vai. E aí nós tivemos lá, meu parceiro, olha, o programa tá com audiência, viu? Tá com audiência, a gente foi, ia passando e era nego em Dejaí, né? Cumprimentando Dejaí e tal. E aí, Deja e tal, alô! Aí fazia assim, Deja. Então, um abraço pra rapaziada, inclusive pra aquele que ficou... ali do seu lado, né? Muito educado, nem me perturbou. Como é o nome dele? Você tem um nome? Não. No alô do Deixa tu manda, né? Mas gente boa, gente boa. Então, a rapaziada que falou com a gente aí na feirinha lá da Benedito Leite, muito obrigado. Audiência total. E ele, segundo essa rapaziada, eles assistem porque eles sabem que aqui a gente fala a verdade. Independente do que esteja acontecendo, nós falamos a verdade. E vamos falar a verdade sobre a questão do Sampaio Corrêa. E já começo perguntando o seguinte pro telespectador. Ei, o problema era o técnico? Só me responde, pelo que você viu contra o Boa, o problema era o técnico? João Iguará, o problema era o técnico? Me responde, só fala daí. O técnico, segundo o João Iguará, não tem nada a ver. Não é preciso ser... Era o menos culpado. É o menos culpado, não é preciso ser especialista. Traz para mim aqui, gostei aqui do enquadramento. Não é preciso ser especialista, não é preciso ser estudioso para perceber, gente, que o técnico era o que menos tinha culpa ali naquele negócio. Você vai falar, Dejaí, com alguns jogadores, e a gente tem acesso a alguns jogadores, os caras tristes. Um desses jogadores, um cara sensacional, me diz, Fidelix, a sensação que eu tenho é que eu tô correndo na esteira. Correndo numa esteira. E as coisas não estão fluindo, não estão acontecendo. Você olha para um lado, olha para o outro. E aí, Dejaí, dois pontos. Primeiro, que eu pude analisar, não era técnico. Segundo, é fundamental a contratação de algumas peças pontuais. Ou estou errado? Tá certo. E eu acredito que nessa semana já deverá chegar alguns atletas. Inclusive, a gente tem até alguma informação de 4 a 5 atletas, de repente hoje ou amanhã, já estarão sendo apresentados. Dentre esses, o Rafael Grampola, ex-atacante do Bragantino, que estava no Joinville. Joinville até acabou sendo rebaixado para a Série D do Campeonato Brasileiro, mas é um atacante goleador. Então, eu acho que de hoje para amanhã, de 4 a 5 atletas estarão desembarcando em São Luís sendo apresentados. Essa é a tendência, já que a equipe, mais uma vez, jogando fora de casa, não conseguiu resultado positivo. E é hora de mudança, porque o turno já vai virar. Então, acho que há tempo de recuperação, mas as mudanças têm que acontecer já a partir desse momento. É isso que agrava uma crise. Aí o cara vai me dizer a mesma coisa que ele me disse há 3 meses atrás, mas eu já antecipo o lance. Ele disse, Fidelix, deixa pelo menos o cara jogar. Agora tu me traz o atacante de um time que caiu. Tu me traz um atacante de um time que caiu, que foi rebaixado. Ainda não tem nada confirmado. Não tem nada confirmado. Não tem nada agora, confirmado. Deixa aí. Apenas isso interesse. Não me abre margem para o torcedor ficar desconfiado? Isso não abre margem para a gente questionar aqui no programa? Eu não digo nem imprensa, porque a imprensa está todo mundo calado aí. Eu falo aqui. Para a gente questionar aqui no programa, que você traz um atacante do time que caiu. Se ele não foi solução lá, ele vai ser solução aqui? Vamos esperar ele ser contratado, vamos esperar ele estrear, mas eu, torcedor do esporte local, preciso de jogador que venha para resolver, compadre. Que meta essa 9, Fidelix, mas tá todo mundo, como o Dejaí falou,
E, sabiamente, tá todo mundo empregado. E muito bem empregado. Mete a mão no bolso, compadre. Tu vai esperar o time cair. Mete a mão no bolso. É momento crítico. Ou contrata ou cai. Porque o que eu vi contra o Boa, tá de brincadeira. O Boa é lanterna, pô. É lanterna. E aí eu faço a pergunta pra Dejaí. Seria o momento de fazer um sacrifício a mais, Dejaí? E pelo menos duas peças, cara, fora dessa curva que o Sampaio está acostumado, sei lá, 20 mil, 25 mil, 40 mil, seria o momento de sacrificar e tentar um meia e um nove realmente que venha para resolver, Dejaí? Seria o momento de começar a estudar essa possibilidade? Eu acho que a tendência é essa. O treinador já até demonstrou interesse junto com a diretoria de que precisa de mais de um jogador de articulação. É um meia armador que tem uma boa chegada dentro da área, um bom poder de finalização e também um atacante que seja referência, que venha para não solucionar os problemas do gol do Sampaio. Até porque o William está correspondendo. O William é um jogador muito interessante, já disse isso desde o início da temporada. O que faltava para ele era sequência e, tendo sequência, ele é um goleador. Mas precisa muito mais do que isso. Acho que, lembrando que o Sampaio é a segunda defesa mais vazada da competição. Então já está na hora também de olhar um pouquinho para o setor defensivo. Porque a gente sempre destacou que um dos grandes responsáveis, ou o grande responsável pelo título da Copa do Nordeste, foi o Andrei. Mas se ele foi o grande destaque, é porque havia muita falha e a bola chegava muito facilmente. Então acho que é hora principalmente de ver essa parte defensiva. Trazer um ou dois jogadores com mais segurança, até para, eu acho que, fazer essa espinha dorsal. Uma boa defesa, um bom setor de meio de campo e também um bom ataque. Então coloca os gols aí na tela para que o Dejaí possa ir comentando e analisando o que foi Boa Esporte e Sampaio Correia. Acho que realmente esse jogo contra o Criciúma vai ser um jogo de suma importância. E nós estamos vendo aí os gols, Dejaí, justamente o que você está falando. Chegou o Boa, encontrou uma facilidade a mais ali na defesa do Sampaio. E assim, esse primeiro gol, a bola até desvia, o Andrei não teve culpa, desviou no zagueiro Fredson e a bola acabou tirando a trajetória do Andrei e dificultando a sua defesa, e o Boa Esporte abriu o placar. Foi um jogo assim onde o Sampaio não jogou tão mal como jogou em outras ocasiões. O Sampaio teve principalmente força para ir buscar o empate. Daqui a pouco a gente vai ver o gol do William. Mas foi uma equipe que, mesmo jogando fora de casa, precisa ter um pouquinho mais de ofensividade e um pouquinho mais de poder de finalização, de decidir. Até porque criou algumas oportunidades. Principalmente na metade do segundo tempo, até os 20, 25, o Sampaio criou duas, três oportunidades. E depois acabou levando o gol em mais uma falha defensiva, deixando o jogador do Boa Esporte sozinho dentro da área. E mais uma vez a bola estava na trajetória do Andrei e acabou desviando no zagueiro e enganando o goleiro da equipe tricolor. De fato é o seguinte, o Boa Esporte, que tinha 6 pontos atrás do Sampaio, diminuiu a diferença agora para 3. O Criciúma venceu, o Vila Nova saiu momentaneamente da zona de rebaixamento. Deu tudo errado pro Sampaio. E o Sampaio, mesmo vencendo o jogo diante do Criciúma, ele ainda não sai da zona de rebaixamento. Então acho que é fundamental, principalmente, Fidelis, eu acho que nesse momento, eu acho que trabalhar quietinho, trabalhar com muito afinco, com muita determinação, porque quando as coisas estão ruins, somente o trabalho e a retomada de confiança faz com que as coisas mudem e que mudem para melhor, porque para pior não tem como mais ficar. Eu acho que já está chegando no fundo do poço. E a chegada do treinador Paulo Roberto é justamente para isso. Eu acho que para dar uma chacoalhada no time. O Arlindo Maracanã viajou com até acenando a possibilidade de entrar com o Odair Lucas. Mas, na verdade, quem treinou a equipe e quem escalou a equipe foi o Paulo Roberto. O Arlindo foi um mero telespectador na beira do campo. Claro que ele passou orientações para a sua equipe, mas foi o Paulo Roberto que armou e escalou a equipe para esse jogo diante do Boa Esporte. Eu acho que, pelo que ele viu, com certeza ele já deve ter conversado com o presidente no sentido de buscar reforços o mais rápido possível. É como eu disse, de hoje para amanhã, de repente vai estar desembarcando de 3 a 5 jogadores aí para a equipe boliviana. Por mais que o cara entenda de bola e entenda o momento atual, foi mais uma vez... viajou com o Sampaio Corrêa, mas ele não faz mágica, né, velho? E quem trabalhou aí nos bastidores, já treinando, foi o novo treinador. Vou de intervalo, na volta tem mais esporte local, mais Sampaio Corrêa repercutindo aí mais uma derrota contra o Boa na Série B do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouquinho a gente volta.